Uma associação que tem o intuito de ajudar pessoas e fica na cidade da Esperança vem passando por muita necessidade e precisa da sua ajuda. Essa Associação do Idoso é uma associação que eles vêm, participam, tem tudo o que é possível a gente participar com os idosos, desde orientações médicas, desde um reforço de aulas, né, para os filhos dos associados. Temos uma variedade de eventos, excursões, aula de música funciona aqui, o professor Clodoaldo aqui nessa aula. E nós estamos nessa preocupação de organizar a associação, porque estamos 2 anos parados. E a dificuldade de unir todos os associados não está fácil. Então a associação está realmente precisando de uma ajuda financeira para poder pagar o aluguel, porque a diretoria sozinha está com dificuldade de pagar esse aluguel. Entendeu? Estou falando em nome da diretoria. Esse aqui vai, os filhos associados, os associados vão ter aula de dança, aula de reforço de informática, aula de reforço de fundamental, estudo fundamental, tudo vai ter aqui a benefício dele. São cerca de 300 pessoas que precisam dessa associação. Ao entrar, a gente consegue perceber que existem muitos trabalhos ainda para serem feitos. Aqui, por causa da chuva, a gente consegue perceber que a água desceu e deixou tudo alagado, né? E aqui, onde eu estou agora, nos próximos dias, será o local onde vão ser colocados vários adolescentes para terem aulas de reforço. A associação em si precisa da sua ajuda, da sua doação. E se você puder ajudar, você puder doar, vai ser muito bem-vindo. Olha só, a cozinha deles, eles hoje não têm geladeira, mas precisam colocar os mantimentos, né? Deixar guardados para os adolescentes ou até mesmo para os idosos, quando virem participar aqui da associação. Aqui é muito difícil, o bairro aqui é carente, então a gente tem 2 associações, a Associação Abate, que é do idoso, e a Associação Cultural, que é da Rio de Baião, que é com jovem carente. Os jovens aqui, praticamente, eles estão excluídos da sociedade. É jovem que chega aqui chorando, que não passou de média. A gente está tentando colocar aqui a sede em prática de novo, para botar aula de reforço, aula de computação, aula de dança. E a gente não cobra nada, e o fim lucrativo aqui a gente não tem não. Você que pode ajudar, saiba que a associação fica em frente à praça na Cidade da Esperança. E fica entre a Adolfo Gordo e a Rua Saara.